Jorge, você sobreviveu. Que milagre! Que história é essa de me usar como escudo humano, Troll? Porque o poderoso Troll não pode levar chifradas, e você apareceu bem na hora para me salvar. Para te salvar, nada. A vaca chifruda estava atrás de você e você se escondeu atrás de mim e disse que ela era um hambúrguer com patas e que não tinha coragem de te chifrar. Mas veja pelo lado bom, ela não me chifrou, não é? Mas chifro homem, porra. É o preço a pagar por proteger o poderoso troll, além de 40 reais. Que porra é essa? Você ainda está me cobrando por ter me usado de escudo humano. Não se preocupe que eu espero você receber a alta do hospital para me pagar, mas terá juros de 50 reais por dia. Você vai me pagar troll. Grande merda. É ruim de um galos idiota. Como você ter capacidade de se vingar do poderoso troll. E ainda mais todo quebrado. E quem disse que sou eu que vou me vingar de você? A chifruda veio me visitar pra pedir desculpas por ter me chifrado e não a você. Só quero ver quem você vai usar do escudo humano dessa vez, Troll. Socorro!